FM, that's what they call me. Gente, tudo bom? Hoje é domingo, 9 e pouquinho, nós acordamos para tomar café, todos juntos, quer dizer, quase todos juntos, porque a Laiane permanece dormindo, não consigo levantar, mas minha descabeladinha tá aqui, ó, dá bom dia, filha. Aí o marido já esquentou um leitinho, nós vamos tomar um cappuccino desse daqui, ó. Vira aqui, amorzinho, cadê a embalagem? Aqui, ó, da Três Corações que a gente comprou ontem. Que as meninas adoram, com bolacha recheada, porque a gente quer fazer diferente nessas férias. Então a gente vai com bolachinha recheada. Saúde! Saúde! Obrigada! Aí tudo que a gente for fazendo durante esse domingo nós vamos mostrar pra vocês. O marido vai viajar, mas antes disso ele vai assar uma carninha, vou fazer uma maionese bem gostosa. Então é isso, gente. Bom dia! Gente, nós estamos aqui agora com muita preguiça. É 10 horas, 10 e pouquinho já. E a gente tá aqui deitada no colchão, na sala. E a Moana tá lá na janela, parece gato, Moana. Moana! Moana! Oi, amor, você tá parecendo gato aí na janela, meu amor? Parece gato aí, é? Moana! Moana! Ó! Safada, linda bola. Não tá nem aí. E aí nós estamos assistindo o Batman. Ó, pessoal, meu marido fez uma carninha assada. Aí a gente tem aqui a maionese, um pouquinho de risoto que sobrou de ontem. E ele também fez milho assado. Farinha temperada, fez um milhinho na brasa. Trouxe manteiga. Manteiga, pra passar no milhinho. E tá sujo assim aqui porque é por causa do milho. E a carninha assada, né, que a Yasmin tá cortando pra nós um pedacinho. Agora a gente vai almoçar, né, Yasmin? Oi, amores. Agora é umas 4h30, quase da tarde. Estou sozinha, só eu, mas a Moana aqui em casa. Ai, vai ter uma tristeza. Na verdade, as meninas, elas estão bem próximas. Elas estão brincando aqui na frente com as primas. Aqui na frente da minha casa, eu tenho a casa do meu sogro, da minha cunhada. Então, elas estão brincando. Tá um sol lindo, ó. Um sol bem gostoso. Eu deixei elas aproveitarem, mas... Meu marido foi pro sítio, né, gente? É, ele já tava pra ir pra lá, mas ele pegou férias agora também. Mas ele foi pra lá porque ele e o meu sogro estão construindo uma casinha lá, né? Uma casinha um pouco melhor do que a gente tem lá é de madeira, inteira de madeira, bem pequenininha, minúscula. É, são só duas peças, então, três com banheiro. É, então, eles estão construindo lá uma casinha maior, pra que a gente possa ir junto com ele pro sítio, né? Já tem vlog, gente, lá na minha casa do sítio, tá aqui no canal, é de 2 anos atrás, mais ou menos, esse vídeo. Procura no meu canal, a gente assista. Tem lá, eu mostro a nossa casinha do sítio, fogãozinho a lenha, bem simplesinho. Mas agora ele foi lá porque eles estão construindo uma casinha um pouquinho melhor, né? Pra que a gente possa ir com as crianças, ter um conforto melhor. Então ele foi e eu fico assim quando ele viaja, é normal. Sempre foi assim desde quando nos casamos. Então a gente fica um pouquinho, se sente assim sozinha, dá uma saudade, né? Já pedi pra Deus acompanhá-lo na viagem, porque que ele vá e volte, né, bem. Protegido pelas mãos de Deus, né? E eu estou aqui, gente, pegando um solzinho, né? Porque a gente no inverno fica branca como um leite. Tô pegando um solzinho aqui, ó. As pernonas brancas. Olha, gente, onde que a Moana tá deitada. Lá perto das roupas que eu estendi, lá. Lá, Moana, ó. Deitadinha lá. Pegando um sol também. E é isso, gente. Vamos terminar o final do domingo sem meu marido, ele tá viajando. Mas daqui uma semana ele volta, ou menos ele volta, e eu mostro pra vocês quando ele voltar, tá bom, gente? Então eu vou continuar aqui pegando sozinho, assistindo uns vídeos do YouTube e já volto conversando mais com vocês. Gente, eu tô jantando aqui com as meninas. E a gente esquentou só o que sobrou do almoço mesmo, a linguiçinha que meu marido assou. O risotinho que sobrou, gente, risoto de ontem ainda. E agora sim acabou o risoto.
Então a gente tá almoçando, jantando aqui. Eu acho que a gente vai assistir um filme, alguma coisa. Vamos. Aí se a gente for na sala deitar assistir um filme, eu vou mostrar mais pra vocês nesse vlog. Então fica aí, gente. Venham jantar com a gente. Convido vocês, ó. Linguicinha e risoto. Ó, gente, o que sobrou da sobremesa foi isso aqui agora, né? Já não esqueci de mostrar pra vocês a gente comendo hoje depois do almoço. Mas eu vou cortar agora aqui, ó, uma boa fatia, porque eu tô morrendo de vontade de comer. E vou colocar aqui. E vou comer. Gente, façam em casa, essa sobremesa é muito gostosa. Na verdade, assim, eu não mostrei detalhadamente pra vocês, né, a receita, mas tem no canal, tá, gente? Tem nos outros canais aí das pessoas, essa sobremesa. Olha que delícia. Gente, eu vim aqui só pra finalizar o vídeo. Hoje eu não vou ler comentários, porque eu tô mega cansada. Mas eu já até tirei um cochilo, tava dormindo agora há pouco, daí eu levantei. E vim me despedir de vocês. Mas é isso, eu vim aqui mais pra me despedir mesmo de vocês. Obrigada pra quem assistiu até o final esse vlog. E, gente, fique aí comigo que eu tô gravando um vlog direto pra vocês. Porque nós estamos gravando vídeo todos os dias, tá bom? Então, os vídeos são todo dia às 5h30 da tarde, tá bom? Beijo, até o próximo vídeo. Tchau, tchau. I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise.